Essa hora, gente, eu fui buscar alguma coisa, né? Porque eu tava com muita fome. E meus pais já estavam dormindo. Eu tô repostando esse vídeo no outro dia, né? Eu tava vendo aí, né? Enfim. Eu acho que eu fui abrir a geladeira de fininho, tá? E, gente, meu Deus do céu. Meu Deus. E eu escutei. Der certo, eu volto dos meus pais. Quando não der certo, eu volto. Aí depois eu decidi ir de novo e eu calcei a sandália ao contrário. Glória a Deus que eles já foram dormir. E eu calcei a sandália ao contrário, depois vi que tava certa. E agora eu fui buscar de fininho, né? Ai, gente, nossa. Meu Deus. Fui pegar um Danone. Danone, aquele Nestlé. É, Nestlé. Aí, tô, gente. Eu fui na geladeira. Eu peguei uma bolacha que tava ali em cima que eu tinha guardado, né? E agora vamos comer. E foi isso. Tchau. Eu escutei um barulho. Tchau.